medida mínima de um banheiro? Esse é um assunto bastante polêmico, ainda mais porque os imóveis estão cada vez menores. Ou quando vamos construir, como tudo é em metro quadrado, é ideal se pensar nas medidas mínimas para que não se gaste demais. É por isso que nesse vídeo nós vamos conversar sobre esse assunto. Para você que não é inscrito aqui no canal, vou te pedir que você já se inscreva e já ative o sininho das notificações. E não esqueça de deixar o seu like, que é importante para o crescimento do canal. Gente, tem essa imagem aqui do Instagram que ela passou já diversas vezes na minha timeline e ela me intriga bastante, porque o seguinte, é claro, não desmerecendo o trabalho do profissional, mas lendo os comentários, a gente percebe uma coerência no meu pensamento. Na verdade, o que existe é um banheiro com espaço para que você possa ter, né, tanto a área do vaso, a área do box e a área da pia, no mínimo com as medidas mínimas para que você possa usar e seja ergonômico, mas que também para limpar. Eu tenho um vídeo aqui no canal de box de banheiro. Eu vou deixar aqui o link na descrição e também no card. E que lá eu falo que o box tem que ter pelo menos 80 centímetros de largura. A pia também é ideal que tenha esses 80 centímetros, porque uma cuba vai ter em torno de 40 centímetros de largura. Então, ela centralizada vai sobrar um espacinho para cada lado. Fora que dá um armarinho bem legal para você estar guardando as coisas. E o espaço do vaso que tenha pelo menos 60 centímetros, e daí ele é colocado nesse eixo. E que daí você vai ter o espaço para poder colocar a papeleira e o lixinho. E também um espaço de circulação de aproximadamente aí uns 55, 60 centímetros para que a pessoa consiga passar entre o vaso e a parede sem precisar ficar andando de lado, né? E também, assim, uma coisa que tem que prestar muito atenção, né, é nessa medida da saída do vaso, né, o eixo do vaso com a distância da parede, que em geral é 30 centímetros, mas quando for fazer, né, deixar esse furo previsto, já é ideal que você tenha a bacia que você vai utilizar, porque dá uma variaçãozinha de medidas ali conforme o modelo, conforme a marca. É muito comum hoje usar o vaso com caixa acoplada, que ele é de mais fácil manutenção, mas tem imóveis e tem clientes que fazem questão do vaso com a válvula normal, né, o vaso convencional. Então é bom também observar essa distância. E também essas alturas, tanto do ponto de saída de água, o lado certinho, né? Para que você não fique tendo que usar aqueles engates bem compridos e também isso daí não fica legal e acumula sujeira. Eu vou deixar lá no meu Instagram todas essas informações. Então, você terminou de ver o vídeo, já vai lá, né? Para que você também possa conhecer um pouco do meu trabalho, conhecer um pouco dos meus projetos, mas também eu quero indicar mais um vídeo que é a importância dos projetos complementares, porque essas informações de altura, de distância, altura do ponto, essas coisas, todas essas informações vão estar no projeto hidrossanitário. Então, ele é um projeto que as pessoas consideram importante, porque as pessoas têm muito medo de furar um cano, né? Quando vai fazer a fixação de um box ou de um armário. Mas também essa é a importância que eu quero frisar dele durante a obra. Você tem alguma dúvida? Ela pode ser tema de um outro vídeo. Então deixa aqui nos comentários que eu vou adorar fazer um vídeo sobre a sua dúvida. Te vejo no próximo vídeo e lembre-se, você pode ter a casa dos seus sonhos.